everybody. It goes well. Now, vamos continuar no mexer, como o Brasil, mas o Cristiano Ronaldo deve ter poupado cheio de recomendações, seria um segurado desse time, né? Na verdade, o fato de não ter sido poupado, uma prova, em primeiro lugar, independentemente de saber se pega o lando ou não, né?